Oi, se vocês queriam uma história de amor tórrida, sejam bem-vindos, porque o livro de hoje é O Quarto de Giovanni, do James Baldwin. Essa foi a primeira vez que eu li o James Baldwin, eu amei, eu devorei esse livro em poucos dias, e também fiquei muito curioso para ler outras obras desse autor. Mas antes da gente conversar sobre esse livro, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, porque eu estou aqui toda semana trazendo um livro novo. Em O Quarto de Giovanni, a gente vai acompanhar uma história de amor dessas de doer. Esse livro fala sobre o David, um americano que vai para Paris com a namorada, a Ella, pede essa namorada em casamento, mas ela não aceita na hora, ela pede um tempinho para pensar. Mas ela não pede um tempo para pensar ali mesmo, daqui a alguns dias, não, ela vai para Espanha para pensar, muito chique, né? Nesse meio tempo em que ela vai para Espanha para pensar, o David dá uma saída pela cidade com um amigo dele e vai para um bar. E nesse bar ele conhece um garçom italiano chamado Giovanni. O David e esse garçom, o Giovanni, ficam ali conversando, o Giovanni jogando um super de um charme pra cima dele. E os dois acabam se apaixonando, mas isso gera uma confusão gigantesca na cabeça do David, que tava ali num relacionamento com uma moça, tinha pedido ela em casamento e tudo mais. Mas essa não tinha sido a primeira vez que o David tinha se apaixonado por um rapaz. Inclusive, no início do livro, tem um relato dele se apaixonando por um amigo quando ele era bem jovem. O David acha melhor não comentar com ninguém sobre essa paixão que ele teve na juventude e decide reprimir esse sentimento. Mas nessa viagem a Paris, esse sentimento volta com toda a força. O David foi um menino que perdeu a mãe muito cedo e foi criado pelo pai e pela irmã desse pai que moravam juntos. E a parte inicial desse livro, então, é destinada a contar essas memórias de infância e adolescência do David. Na sala da casa deles tinha um retrato gigantesco da mãe que dominava o ambiente. E mais pra adolescência do David, o pai dele começou a beber e a se envolver com outras mulheres, algo que a irmã dele reprovava totalmente. Eles brigavam, ficava um clima absolutamente muito tenso em casa. E é nesse ambiente de conflito e de perda que o David cresce. Quando ele vai para Paris, que é o foco do livro, ele está ali por 26 ou 27 anos de idade, mais ou menos, e essa viagem acaba mudando a vida dele para sempre. Depois de conhecer o Giovanni, o David vai se envolvendo amorosamente com ele, já que a namorada dele estava longe e não ia ficar sabendo do mesmo. Como o David estava sendo expulso do hotel que ele estava ficando, porque ele estava devendo ali por volta de uns 6 mil francos, ele decide ir morar com o Giovanni no quarto de Giovanni, porque o Giovanni ele alugava um quarto só. Ele era um imigrante pobre da Itália, então ele não tinha muitas condições financeiras e alugava uma peça de um quarto só, numa região mais afastada de Paris, longe de todo aquele glamour. O Giovanni tinha um passado muito doloroso na Itália e foi isso que fez ele sair de lá. Não vou dar muitos detalhes aqui. Mas ele saiu da aldeia dele, ele era um moço do interior, por conta de um acontecimento muito triste e muito pessoal. Em diversos momentos, inclusive, o Giovanni se pegava pensando como seria a vida dele se ele tivesse ficado na aldeia, na Itália, onde tinha, segundo ele, muito mais calor humano do que em Paris, onde as pessoas eram muito mais arrogantes e preocupadas com aparências e dinheiro. Da mesma forma, o David também ficava se lembrando da casa dele nos Estados Unidos, e entre esses dois, entre o Giovanni e o David, existia uma certa incompatibilidade cultural. Em diversos momentos do livro, o Giovanni chama o David de o americano, tanto num sentido positivo quanto em um sentido negativo. Frequentemente, o Giovanni dizia que o David não era capaz de amar, e isso se devia ao fato dele ser americano. Ser americano faria com que ele se preocupasse mais com dinheiro e com aparências, e não conseguisse sentir as coisas da mesma maneira que o Giovanni, nem se entregar. Ao mesmo tempo em que o David gostava muito do Giovanni, ele também sentia uma certa repulsa por ele. E a gente percebe que ele estava muito confuso, ele estava num processo de confusão mental muito grande, e tanto que ele tinha diversos pensamentos preconceituosos contra ele mesmo e contra as outras pessoas. Isso é algo bem frequente e marcante nesse livro. Um dos primeiros episódios nesse sentido é que ele começa a tratar mal aquele primeiro garoto com quem ele teve um casinho. Quanto mais triste aquele primeiro garoto ficava, mais agressivamente o David tratava ele. E situações em que ele pensa assim de uma maneira preconceituosa contra ele mesmo e contra as outras pessoas aparecem várias vezes durante o livro. O David gostava sim do Giovanni, mas não estava disposto a assumir as consequências disso, enquanto que o Giovanni, sim, queria passar o resto da vida junto com o David. O que esses dois também tinham que enfrentar era a volta da Ella, a namorada do David, que estava lá pensando se aceitava aquele pedido de casamento ou não, lá na Espanha.
Essa volta da moça deixava o David à flor da pele e também fazia com que ele ficasse com várias mudanças de humor. E mudanças de humor muito súbitas, às vezes. O Giovanni sabia da Hella, mas se comportava como se a volta dela nunca fosse acontecer ou fosse acontecer depois de muito, muito tempo. Assim, ele acabou se envolvendo profundamente com uma pessoa que não queria algo sério, uma pessoa que iria embora. Mas mesmo assim, o Giovanni se envolve até as últimas consequências, achando realmente que ia passar o resto da vida ao lado do David. Já o David se sentia muito confuso e desconfortável com a sexualidade dele. Com medo de ser apontado, com medo de como isso ia interferir na vida e na imagem dele. E também por isso que ele tem tantas variações súbitas de humor no decorrer desse livro. Então, nesse livro, a gente tem duas pessoas que se envolvem sim, em um romance muito intenso, mas que querem coisas diferentes, pensam diferente, sentem diferente, e que exigem comportamentos do outro que o outro não está disposto a ter. Até que um belo dia, o David recebe uma carta da namorada dele dizendo que ela estava voltando da Espanha, e aí, obviamente, tudo fica ainda mais confuso. Não vou revelar muitos detalhes dessa parte para vocês, mas vocês já devem imaginar todas as reviravoltas que vão acontecer a partir disso. Algumas dessas coisas que vão acontecer são até previsíveis, porque o livro fica indo e voltando no tempo conforme o David vai narrando as memórias dele pra gente. Outras coisas o James Baldwin deixa no ar e vai nos revelando de forma surpreendente, e mostrando também a genialidade desse cara, que tem um estilo de escrita que eu amei, ele é absolutamente genial, eu tô muito ansioso para ler outras obras dele. Inclusive, esse livro aqui me fez dar uma pesquisada sobre a legislação francesa, sobre um ponto que eu absolutamente não conhecia, fiquei muito chocado, não vou contar para vocês o que é, mas eu tenho certeza que quando vocês chegarem nesse ponto, vocês vão lembrar desse vídeo, vocês vão largar o celular e dar uma pesquisada também. E quando vocês fizerem isso, não deixem de dividir as impressões de vocês comigo. Esse livro também vai nos mostrar uma parte menos glamourosa de Paris. A Paris das pessoas que trabalham, das pessoas que são socialmente excluídas, longe de toda aquela estereotipação com a cidade que a gente tem, dos ricos e do turismo. Eu amei esse livro aqui, eu certamente vou ler ele mais de uma vez. E também gostei muito de conhecer o James Baldwin, que eu achei simplesmente genial. Eu vi que muita gente não gostou desse livro, mas eu tô aqui para defender ele, eu amei esse livro. E acho que muita gente não gostou por ser uma história de amor triste. Mas acho que ele é muito certeiro na descrição do amor, com toda a sua complexidade e com todos os empecilhos que o amor enfrenta. Seja um amor hétero, seja um amor gay, ou o que for, às vezes, muitas vezes, na verdade, o amor é bem complicado e cheio de empecilhos. O quarto de Giovanni também nos faz sentir a angústia desses personagens, que muitas vezes estão em becos sem saídas, não querem ou não conseguem encontrar saídas. E, de certa maneira, a gente consegue tomar um pouco das dores de cada um desses personagens, que as descrições que o James Baldwin faz são muito precisas, muito certeiras, e com isso nos permitem uma conexão muito profunda com essas pessoas. Esse livro aqui se passa nos anos 50, ele mesmo foi publicado em 1956, depois de ter sido recusado por diversas editoras por conta da temática. Como eu já disse diversas vezes aqui, eu amei esse livro, espero que vocês também tenham se sentido instigados a conhecer essa super história de amor. Então, por hoje eu vou ficando por aqui, a gente se vê de novo na semana que vem com um novo livro. E um abraço e tchau, tchau!